A partir de agora você vai ganhar sim uma renda extra trabalhando em home office no conforto da sua casa, só que tem que ser de madrugada. Então, se você se interessa por isso, trabalhar de madrugada no conforto da sua casa, se eu falar para você que uma das opções é trabalhando como suporte de jogos, e o que você tem que saber é jogar. E eu vou ensinar tudo isso no vídeo de hoje. Então, bora para a tela do computador sem nenhum tipo de enrolação aqui. Ah, Felipe, eu quero trabalhar em home office, eu preciso de um dinheiro a mais aí, ou até de fato eu estou desempregado e eu preciso fazer uma grana. E eu queria pelo menos um salário mínimo aí em casa. Eu vou mostrar alguns recursos para vocês no vídeo de hoje que você vai conseguir ganhar facilmente muito mais com um salário mínimo do conforto da sua casa. E por que que eu estou falando isso? Porque é coisas que eu aplico para ter uma renda a mais aqui na minha vida aqui na digital. Então, tudo que eu estou fazendo aqui no vídeo de hoje, você vai entender como eu consigo sim de fato ganhar uma grana a mais sem perder muito tempo trabalhando com isso. Mas se você tiver mais tempo, quanto mais tempo você vai ganhar mais. Não é sites, não estou trazendo aqui nenhum tipo de site. São estratégias para você ter empregos mesmo aqui no digital, tá? Então você vai trabalhar para umas empresas, tá? De fato, é esse. O primeiro aqui, já estou na tela aberta, você vai digitar simples assim, ó, jogos online. Esse é o mais top de todos. Nunca você fez isso aqui que eu estou falando aqui, ó. Você vai digitar jogos online, tá? Então aparecem várias plataformas de jogos online, certo? O que que você vai fazer? Vou clicar nessa daqui só para a gente ver. Você clica aqui, então a galerinha que gosta de jogar vai escolher um jogo online aqui, ó, clicar e começar a jogar. Todos esses jogos aqui são gratuitos. A pessoa clica aqui, ó, e começa a jogar esses jogos online. Mas você não quer jogar, você quer trabalhar, certo? Então você vai rolar aqui, ó, lá para baixo. E daí tem aqui a opção, ó, vagas. Você vai clicar aqui em vagas. Lembrando que eu tô nesse site aqui. Vou até traduzir, ó. Traduz para português, normal. Eu tô nesse site aqui, mas você pode entrar em vários sites, tá? Coloquei esse aqui que é o primeiro que aparece. E daí aqui, ó, é para você trabalhar como suporte dessas empresas de jogos. Então, aqui, ó. Então você vai descer aqui, ó. Aqui temos vagas de emprego. Então, esse aqui já tem vagas de emprego. Então, aqui, ó, coordenador de suporte e desenvolvedor de jogos. Então, aqui você não precisa ter curso nada, gente. Isso aqui é para você coordenar o suporte. Você vai ser o coordenador do suporte ali para a galera que vai estar jogando. Geralmente, muita gente, na verdade, joga de madrugada e precisa de alguém no suporte. Então, você vai ter que testar os jogos e ajudar no suporte desses jogos. São jogos simples, na verdade, mais infantis. Então você vai trabalhar mais com crianças. Então a aplicação aqui é aberta, ó. Então você pode colocar aqui, ó, a opção de outro. POC, nossa visão é deixar o mundo jogar, criando o melhor playground online. Atualmente, mais de 60 milhões de jogadores mensais ao redor do mundo vêm até nós para acessar esses jogos aqui na web, né? Qual é o próximo? Se você se identifica com nossa missão e tem um conjunto de habilidades único que pode nos ajudar a subir de nível, adoraremos ouvir de você. Sabemos que às vezes pode ser difícil se preenchermos todos os requisitos de candidatura de emprego. Então, esta é a sua chance de trilhar seu próprio caminho, entendeu? Então, gostamos de ouvir pessoas motivadas e talentosas que podem realmente fazer a diferença e nos ajudar a meta, deixar o jogador mais feliz aqui nessa plataforma. Então, temos equipes de que cobrem relações desenvolvedor de jogos, content, análise de dados, marketing, desenvolvedores de isso daqui, que não sei o que que é, pesquisa, design de produto, operações de receita e anúncios, finanças, operações de empresa. Então, tem várias coisas aqui. Você vem na opção de aplicar, tá? Precisa ter curso? Não. Se tiver, ok. Se não, simplesmente você vai preencher o formulário aqui, ó. Traduz tudo para português, tá? Então, aqui, ó. Você vai enviar lá, então você vai anexar um currículo seu. Se tiver alguma coisinha, um cursinho online, alguma coisa, já coloca nesse seu currículo. Nome completo, e-mail, telefone, onde você mora, onde você trabalha, por exemplo. E aqui, aplicação trabalho. Por que você quer trabalhar na POC? Então, se você gosta de jogos e tudo mais, essa é a primeira opção aí de você ter um trabalho em home office. Vai chamar você e você vai começar a trabalhar mais à noite, é isso que acontece. Então, 1 hora, 2 horas por dia, você vai ter que tirar aqui, pelo menos, para você trabalhar. Se você tiver já alguma coisa nessa área de games, um desenvolvedor, alguma coisa já, um curso, fica melhor ainda, porque você pode trabalhar o terceiro turno inteiro trabalhando com esses jogos aqui, e é uma opção de renda extra, ou até ficar fixo e começar a ganhar sua grana aí, tá? Essa é a primeira opção, então fica no vídeo aí, dá o like, que você vai aprender agora como ganhar dinheiro na internet e fazer uma renda extra e até viver disso aqui. Bom, e agora o que para mim funciona demais e que me fez faturar só na Heroes Park aqui mais de 30 mil reais, isso em menos de um ano, tá? Por quê? É você trabalhando como marketing de afiliado, tá? Ah, já tá ultrapassado? Só para quem não sabe trabalhar. Vou lembrar para vocês que esses 3 mil reais aqui que eu fiz em menos de um ano trabalhando só na Heroes Park, fora as outras plataformas, eu fiz simplesmente no orgânico. Então, você falar assim para mim, ah, mas 30 mil reais na internet é muito pouco. Pode ser que seja pouco, mas para quem faz tráfego pago, sim. Agora, imagine você faturar mais de 30 mil reais só no marketing de afiliados, sem colocar um real.
Não é grana? Isso aqui é mais ou menos. Esse saldo aqui, ó, se você for pegar desde o início, não tem 11 meses que eu fiz 30 mil reais só na Hero Spark. E como que eu fiz isso daí? Simplesmente sem gastar nenhum real. Eu fiz utilizando conteúdo. Então, marketing de afiliado junto com conteúdo. Exemplo mais simples, que eu já falei várias vezes aqui no canal, é você entrar, por exemplo, na Hotmart aqui, e daí você entra no mercado de afiliados. Gente, é de graça, você cria sua conta, e-mail, senha, você cai aqui, tá? É muito simples, muito simples. E daí o que que você vai fazer aqui? Você simplesmente vai selecionar um nicho para você criar um conteúdo em cima desse nicho e vender com o seu link de afiliado. Vamos dar exemplo aqui, ó, home office. Que é uma das coisas que eu mais trago aqui no canal. Então você digita aqui na opção de pesquisa home office, e daí tem vários aqui, ó, tudo sobre o home office, home office, home office. Então tem vários conteúdos que a galera faz aqui, ó, do home office, que daí você consegue se afiliar e colocar no seu conteúdo. Então, por exemplo, aqui, eu vou colocar aqui em ordenar por opção, e vou colocar aqui, ó, mais vendidos. Então, coloca aqui, ó, os mais quentes, no caso da Hotmart. São os mais vendidos, ó. Por exemplo, aí eu clico nesse aqui, ó, comissão de até R$ 35 por venda. Então eu clico nesse curso aqui, certo? Ó, vou solicitar. Então aqui no caso é, se tiver aqui com um clique é melhor porque você não precisa esperar a pessoa te responder. Nesse caso aqui, se eu solicitar afiliação nesse curso, tem que esperar um tempo para essa criadora desse conteúdo me liberar para virar afiliado. Então eu vou aqui em mais filtros, por exemplo, e já coloco aqui, ó, tipo de afiliação. Com um clique só. Então, todos os cursos que aparecer aqui para mim, com um clique só, eu posso me afiliar. Então, eu vou aqui de novo, eu coloco aqui o home office, que é um exemplo, né? Dou um OK. Seleciono qual que eu quero. Então, aqui, ó, redator profissional, alguma coisa que tenha a ver com o conteúdo que eu vou criar, tá? Venho aqui, ó, seleciono algum desses cursos aqui para me afiliar, tá? Então, seleciono um que tenha a ver, ó. Esse aqui, comissão de até 360, comissão de 47,90. Clico nele, coloco para me afiliar agora. Seleciono aqui, li, concordo. Coloco para me afiliar. Foi feito. Ele vai liberar os links de afiliado. Muito simples, muito rápido. Essa é a parte mais fácil mesmo. Aqui está o seu link, ó. O Go Hotmart aqui, que é a página de vendas. Esse é o seu link. Sempre dá uma olhadinha aqui, ó. Visualizar a página se está funcionando certinho. Está funcionando certinho? Você copia e esse link você vai usar em todos os conteúdos que você for fazer. Então, por exemplo, aqui no meu caso, eu utilizo muito o YouTube. Então, vou entrar aqui no YouTube. E daí todos os vídeos meus, você pode dar uma olhada aí no meu canal que você vai ver. Todos os vídeos meus aqui, você vai ver links de afiliados, de produtos meus. Isso aí serve também se você fosse afiliar numa Amazon, vender produto, tudo mais. Mas todos os meus conteúdos aqui, ó, tem o link de afiliado embaixo. Então eu crio conteúdo no YouTube e coloco meus links de afiliado. Então você pode fazer isso no Instagram, pode fazer isso no TikTok. Pegue um vídeo seu ou de alguém. E coloque o link de afiliado, claro, gente, que tenha a ver com aquele produto. Então escolha um nicho e daí você coloca o seu link de afiliado. E com certeza você vai fazer venda. Uma vendinha em R$ 60. Se fizer duas no dia, R$ 120. Não tem maneira mais simples de você vender e ganhar uma grana em home office, trabalhando à noite, do jeito que for, do conforto da sua casa. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Felipe Tavares e até a próxima.